paragem agora a Digital Factory, que tem aqui um stand. Eu estou muito interessado em saber quais novidades serão ou estão aqui exibidas. Saúl, como é que está? Prazer. Bem, eu gostava de saber o que, é que vocês trouxeram para esta edição da fila, para surpreender a vossa massa consumidora. Exatamente. Portanto, aí, muito obrigado por terem parado aqui no nosso stand. A Digital Factory, como sempre, e como conceito, é digital, fábrica digital. Nós, para essa edição da FIUDA, trouxemos inovação e tecnologia. Nós gostaríamos de apresentar ao mercado nacional a plataforma WeSender, que está ali naquele lado, que é uma plataforma de envio em massa de SMS. Ela permite com que nós possamos fazer SMS marketing e fazer os nossos trabalhos normalmente, né? Se quiseres fazer cobranças, se quiseres felicitar aniversários, colaboradores, se quiseres passar alguma informação por SMS, nós hoje sabemos que, por exemplo, o WhatsApp, tu tens que ter a internet e tens que esperar que a pessoa ceda o WhatsApp para ver a tua mensagem. Não, SMS, receber uma mensagem, independentemente do telefone, tu consegues ter a informação. Isso tudo pode ser agendado, é self-service, o cliente entra na plataforma, faz o registro, cria o seu remitente, ativa o remitente ativo pela Digital Factory e pode fazer a compra do plano pelo próprio website também. O carregamento é feito por referência multicaixa, tem as mensagens e pode enviar. É tudo na hora, sem intervenção nenhuma de nós que somos a Digital Factory, o cliente faz todo o processo sozinho. Além disso, também nós gostaríamos de apresentar a nossa área de desenvolvimento, que ultimamente tem estado em grande escala, porque nós neste momento a nível de desenvolvimento temos estado a entregar soluções em todos os níveis, desde websites, mobile apps, seja para empresas que operam no setor bancário, seja para empresas que operam no setor de seguradoras. Aliás, a Digital Factory tem sido pioneira no desenvolvimento de apps para seguros e temos aqui então um forte braço que é no desenvolvimento de softwares. Além disso, temos a parte de Digital Learning, onde nós temos uma plataforma que permite disponibilizar cursos online. Os clientes podem fazer os cursos acedendo à plataforma, desde que tenham acesso a um tablet ou a um computador, acedendo o link à internet. Os nossos clientes podem disponibilizar para os seus formandos, para os seus colaboradores, formações que podem ser feitas por nós, Digital Factory, que são os cursos à medida, ou então um curso de catálogo que pode ser adquiridos por nós ou por um parceiro qualquer do cliente. Como é que está a adesão das pessoas, as novidades que vocês trouxeram aqui? Estamos no último dia de FIUDA. Eu gostava que fizesse um balanço da vossa presença. Olha, o balanço que eu faço é positivo. Nós gostamos de, por acaso, estar presente nessa edição da FIUDA, porque achamos que, primeiramente, que as empresas superaram-se. A edição teve muito bem organizada a nível dos expositores. Os expositores estão com realmente um calibre, principalmente do setor tecnológico. Nós, por acaso, nos últimos anos que nós participamos, éramos das poucas empresas que faziam o tipo de serviço que nós fazemos. Hoje já temos muito mais concorrência. Isso também para nós é coloca-nos em sentido de alerta, né? E faz com que a Digital Factory continue a fazer aquilo que sempre fez, que é capacitar mais os seus colaboradores, procurar mais inovação e dessa forma prestar um melhor serviço aos nossos parceiros e clientes. Nós temos estado a conseguir bons contactos que muito possivelmente nós vamos comunicar que também se tornaram, baixaram seus contactos, passaram a ser clientes e parceiros da Digital Factory. Então para nós foi uma feira muito produtiva. Olha, eu agradeço pelo seu tempo, espero também aceder aos vossos serviços, estou muito interessado, principalmente na parte de Digital Learning, que me interessa bastante, e eu espero que vocês continuem a prosperar. Muito obrigado, menos fio, estamos convosco, esperamos que vocês na próxima edição. Aliás, além da próxima edição, esperamos que vocês façam uma visita lá aos escritórios da Digital Factory para verem como é que é o nosso ambiente. Olha, está lançado o convite, então nós vamos sim fazer uma visita. Exatamente. Tá bom? E vocês que estão aí, não puderam visitar o stand, mas visitem o nosso website, digitalfactory.co.au. O website do WeSender é wesender.co.au e digitallearning.co.au.